Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero muito que sim, que esteja todos muito bem. Bem-vindos ao canal Receita em Casa. Para quem ainda não me conhece, eu sou a Neia. Oh, e não esquece, se você gostar desse vídeo, deixa seu joinha que já me ajuda bastante. Se ainda não é inscrito no canal, se inscreva. Ativa o sininho para você não perder nenhum vídeo que eu postar por aqui. E olha só essa maravilha. Essa é uma receita chinesa que você vai poder fazer aí, no conforto da sua casa. E os ingredientes principais dessa receita é frango e Coca-Cola. É isso mesmo, frango e Coca-Cola. O sabor fica espetacular, fica uma delícia, fica muito bom, fica excelente. E para finalizar, eu finalizei com cebolinha. Na receita original era gergelim, eu não tinha, coloquei cebolinha, também fica muito bom. Então, bora para a receita? Aprender essa delícia de frango? Para começar, eu comprei 1 kg de tulipa. Tulipa é a parte de cima da asa e vou fazer 2 cortes em cada lado para poder entrar melhor o tempero. Logo em seguida vou adicionar uma pitada de sal, molho shoyu, mais ou menos umas 10 colheres de molho shoyu. Um pouco de vinagre, eu estou usando esse vinagre branco de alho, uma pitada de pimenta do reino, agora vamos misturar bem os ingredientes entrando na carne. Em uma vasilha, eu vou colocar um pouco de óleo para fritar nossas tulipas. O tempero é a gosto, aí vocês dão uma conferida para ver se tá bom de sal. Que dependendo, às vezes precisa de colocar um pouco mais. Assim que o óleo começar a esquentar, vamos colocar as tulipas dentro da frigideira. Coloque uma por uma para não se queimar. Agora vamos esperar ela fritar até ficar dourada. Pronto. Vou adicionar o resto de molho que tinha ficado na vasilha. Agora vamos adicionar, depois dela bem frita, 10 pedacinhos de gengibre. E em seguida vou abrir a Coca-Cola e vou adicionar Coca-Cola até tampar todo o frango. Depois de colocar a Coca-Cola, vou deixar ele cozinhando até secar todo o líquido e começar a ficar caramelizada a calda. Pronto, deu ponto, olha, ele fica, seca quase toda a água e a calda fica bem consistente. Agora eu vou retirar do fogo e vou colocar em uma outra vasilha.
E olha só que delícia que ficou. Nossa, ficou muito bom. Um cheiro delicioso. Tudo de bom essa receita. Muito fácil, muito simples. Vou colocar aqui em cima cebolinha. Seria gergelim na receita original, mas eu não tenho, então eu vou adicionar cebolinha. Ficou uma delícia. Essa receita é top. O meu muito obrigado a todos. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, gente!